Sem o tradicional desfile, a data foi comemorada pelo presidente Jair Bolsonaro com uma cerimônia de hasteamento da bandeira no Palácio da Alvorada. E teve também Esquadrilha da Fumaça. Mesmo com a celebração menor, não faltou animação no público. Gente de todo o país veio conferir a cerimônia em frente à residência oficial da Presidência da República, o Palácio da Alvorada. Eu estou representando dois estados, Pernambuco e Rio de Janeiro. Goiânia, Goiás. Mariana, Minas Gerais. Picos, Piauí. Florianópolis. Boa Vista, Roraima. Rio Grande do Norte. O presidente Jair Bolsonaro saiu do palácio acompanhado por crianças no tradicional Rolls-Royce presidencial. O carro é usado desde o ex-presidente Getúlio Vargas, em 1953, nos desfiles de 7 de setembro. E na Praça das Bandeiras, chefes dos três poderes, ministros e lideranças das Forças Armadas acompanharam o presidente. Depois do hasteamento da bandeira, hora de ouvir o hino da independência. E para coroar a festa, as manobras da Esquadrilha da Fumaça. Neste ano, as aeronaves escreveram a palavra Brasil no céu da capital. O 7 de setembro é a data cívico-militar mais comemorada no país e neste ano marca os 198 anos do dia que Dom Pedro I, às margens do Rio Ipiranga, proclamou a independência do Brasil. Nosso país é a terra que a gente nasceu, é o lugar que a gente vive, é aqui que a gente constrói as nossas riquezas, então a gente tem que valorizar muito a nossa terra. Tem que ser muito patriota mesmo.